Na tentativa de capturar um homem suspeito de atuar no comércio de entorpecentes, o comércio de entorpecentes, olha a criatividade nossa aqui, uma mochila com drogas foi apreendida pela Polícia Militar. Olha lá, olha lá, olha lá. Que isso, produção? Uma submetralhadora também. Olha lá, mulher. Uma submetralhadora de fabricação americana. É, foi apreendida dentro de um túmulo. Túmulo? Tava dentro do túmulo. Hã? Que morto que levou, rapaz? Morto leva algum ferramenta pra algum lugar? O Fantoni Pensa vai contar sobre isso. Fantoni, Fantoni, essa submetralhadora tava dentro de um túmulo, Fantoni, cruz credo. Exatamente, Nicomedes. Literalmente essa mochila, os entorpecentes, as munições, a balança, todo esse material apreendido aí, estava dentro dessa mochila. Preste atenção que ela tem uma inscrição aí, ela tem uma identificação do grupo criminoso a quem essa mochila pertence. E dentro dela, os policiais não esperavam, eles faziam uma ronda próximo ao cemitério municipal João Gabriel da Costa, aqui em Teoflotone, perceberam o cidadão, atitude suspeita, tentaram alcançar o cidadão, ele escapou, mas foi identificado. É questão de mais dia, menos dia, nós vamos saber quem é, vamos poder apresentar aqui no BG esse cidadão. E aí, ao abrir a mochila, a surpresa, essa submetralhadora calibre 9mm de fabricação americana, é uma arma que está em bom estado de conservação, estava pronta para o uso, Nicomedes, estava com o carregador, com seus 14 cartuchos e pronta e em condições de uso. A equipe do Sargento Mikael fez mais essa ação de prevenção e proteção à sociedade e mais dia, menos dia, o cidadão vai ser localizado. Mas é uma prática, inclusive nós produzimos, Nicomedes, um material para o MG Record de hoje sobre a apreensão desse material aí, com mais detalhes, e é impressionante a forma como as pessoas, as mentes criminosas, tentam iludir a polícia ao esconder os materiais ilícitos dentro de túmulos do cemitério municipal João Gabriel da Costa. Mas a polícia está atenta, Nicomedes. Essa é daquela série. Passa aqui, passa colar, mas dos olhos do GEPAR não passará, Nicomedes. E deixa os defuntos em paz, Fantoni. Para de guardar esse trem errado, gente, dentro de túmulo, porque o Mikael teve lá na Colômbia, ô Fantoni. Mikael teve lá na Colômbia treinando, mostrando um dia desse aqui, ó. Ele estava na equipe do GEPAR, que foi lá na Colômbia aprender sobre policiamento, estratégias, né? Polícia social, é. E o homem veio com treinamento da Colômbia e já foi logo achando lá na... Vão olhar dentro desse túmulo aí. Não, mexe não, sargento. Aí não sei o quê, não sei o quê. Falou, não, pode olhar que tem coisa aí. É o tirocínio faro, né? Olhou lá, tinha. É, não é fácil não. Metralhador de fabricação americana. É. Vidas sendo preservadas, Fantoni. Um beijo no coração da turma do GEPAR. Falei do Mikael aqui, depois você manda o nome da equipe dele aí, Fantoni, pra eu dar o crédito aqui, que esses meninos são fera. Fantoni Pesso e Vitor Cui, a dupla dinâmica do Vale do Jequitinhonha e do Vale do Mucuri.